Joga atrás, joga atrás. Eita! Fica pro teu direito lá, ó. Isso. Foi pro pau. Não, joga aqui mesmo, pode ficar mesmo. Olha aqui, ó. Tá que lindo. Eita, que salto lindo. Bruto. Charutou a hélice, meu irmão. Charutou? Charutou mesmo. Tá. Olha lá, toda na boca dele. Acho que ele tá pulando. Com você, meu amigo. Caboclo. A manhãzinha aí. Olha aí, a hélice onde foi parar. Tirei na mãe com esse anzol mexendo pra ele não querer quebrar. Olha aí a placa. Que lindo. Fazer a medida e seguida a soltura. Outra placa aqui, outro bruto lindo demais. Esse outro lado aqui. Olha aí. Peixe lindo. Subi ele aqui uma outra vez aqui. Soltura aqui agora desse rapaz. Oh, garoto. Muito obrigado.